Vamos embora. Então, tá falando, menino? Mel, trabalhando Eu também. Andando devagarinho. Você vai fechar a bola, a talaia. Talvez é, olha que a câmera te escolha. Escolha? Tiramos já. Opa! Então, está aqui. Vira aí. Olha aí, vira aí, olha aí. Pá, ficou um... Dá aqui uma outra fotografia.